Tu gravou? Tá. João Antônio Pires Porto, diretor operacional, que faz com que essa magia do teatro, essa energia do teatro, e hoje 164 anos do Teatro São Pedro, uma data emblemática, mágica, histórica, implacável, que entra nas nossas mentes. João, quando tu acordou hoje, o que que passou na tua cabeça? 164 anos, quis Deus, quis o destino, que fosse nas tuas mãos e toda essa equipe, os 164 anos do Teatro São Pedro. É, a gente trabalha de uma forma assim, quando gosta de fazer o que faz, acorda pensando assim, é mais um dia que não é de trabalho, é o prazer. Né? A gente é uma experiência, todo dia tem uma experiência nova, então a gente vem com prazer trabalhar e não importa se eu vou fazer 3 turnos aqui, né? Porque tudo ele é dentro da atividade. Eu estou há quase 36 anos aqui, então isso já está dentro de mim, já está embutido de mim, de fazer as coisas como elas se fossem, né? Ao natural. A gente vem aqui, acompanha as peças e tu tá sempre correndo para um lado, correndo para o outro, fazer a máquina rodar, fazer a máquina girar e fazer as pessoas se sentirem felizes. Mas aqui, a cada evento é um público diferente e um público cada vez mais exigente. Como é que tu consegue administrar e transitar nisso tudo? Eu acho que a experiência nos dá uma forma de a gente poder trabalhar com o público. Todo dia é uma forma diferente. Todo dia tem um questionamento diferente. Então a gente aprende todo dia a fazer alguma coisa a mais, a responder alguma coisa a mais, e eu estou aprendendo todo dia com as pessoas. Ora, eu jamais imaginaria que na minha existência eu passaria por uma pandemia. Isso seria uma história para ler através de livro, mas a gente vive a história todos os dias. 164 anos, dia por dia, 164 anos é uma história dentro dos 250 anos de Porto Alegre. Então a gente cuida esse teatro, porque as pessoas, a gente cuida porque está aqui, mas é para todos usufruírem. João, a gente vê assim, ó, o Teatro São Pedro a gente acompanha já há décadas aqui, vem, faz entrevista, mas sempre tem, o líder é o fulano, mas parece que vocês, nesse momento, reuniram um time com o Rolf, o Dilmar Messias, o Capra, o Matei, tu aqui. Eu sinto que é muito mais uma missão que tu viesse aqui na Terra para servir ao Teatro São Pedro do que para trabalhar. É mais ou menos isso que tu também vê? Talvez seja isso. Eu acho que foi assim uma herança de uma feliz ideia de que a Dona Eva talvez teve essa luz de reunir pessoas que gostassem de fazer aquilo que fazem, né? Então eu fiquei ao lado dela durante mais de 30 anos. Então a minha responsabilidade hoje é exatamente deixá-lo, principalmente para aquelas pessoas que conheciam antes, Dona Eva, porque o teatro... Tá... A nossa responsabilidade é maior, né? De deixar exatamente como ela gostaria que a gente fizesse. Então eu sempre penso, todos os dias, de isso, da gente dar continuidade desse trabalho e cada vez um time, como um time de futebol, cada vez que se reúne pessoas que são competentes naquilo que fazem, a gente vai jogando para frente. Eu diria assim, como um time de futebol e uma orquestra. Fica, a iminência de estar finalizando um multipalco, isso aqui vai ficar algo mágico e de primeiro mundo. É um privilégio, porque assim, é um filho que a gente viu crescer aqui. Eu cheguei aqui há muito tempo atrás, eram terrenos de edifícios já abandonados, né? Era uma promessa que ninguém acreditava. Ninguém acredita, tanto é que desde o início da escavação, eu acho que os dois times de futebol já reconstruíram e já fizeram estádios novos, já fizeram uma ponte nova no Guaíba, e a gente continua aqui, até o aeroporto continua, já deu outra coisa. Então, até embarcadeiro. Então já fizeram embarcadeiro. Então a gente tem aí uma missão de vamos concluir esse multipalco para dar realmente uma... E ele concluído mostra isso. Quem viu hoje os espetáculos aqui, vem que a gente, ele é para fomentar cultura. Os espaços que a gente tem são para isso, para trazer esses meninos que têm... Promover talentos. Promove talentos, traz esses meninos que estão não fazendo muita coisa durante o dia, vem para cá aprender música, dança, canto, e estão fazendo além cultura. Além do aspecto de educação, além do aspecto cultural,
tem esse lado social, que é um lado também implacável do Teatro São Pedro. Mas eu gostaria que tu falasse assim, porque aqui é um espaço também democrático, que o plural se sente bem, que o diferente se sente bem, porque a cultura, ela conecta as pessoas, né? A gente tem muita, é talvez o teatro que é mais democrático da cidade, a gente tem muito, todos os dias praticamente, atividades gratuitas na casa. Sempre tem um musical gratuito, tem um musical no final da tarde com entrada franca. As pessoas podem se apropriar, assim, vir visitar. A gente está sempre à disposição, querendo abrir, querendo mostrar. E é isso, né? A gente está aqui só gerenciando para que as pessoas sintam-se à vontade. Aqui, eu estou te incomodando muito, tu está aqui sendo muito solicitado. Essa sacação de ter no site de vocês visita nos lugares internos do Teatro São Pedro, que muitos lugares a gente não foi e tal, e são todos eles, têm um truque, todos eles têm uma magia, todos eles têm uma energia diferente, não é isso? Tudo. Não, a gente tem um casarão que está aqui há 164 anos, e muito provavelmente com essas paredes largas que tem aqui, com os espaços que tem aqui, a gente tem as histórias que são, às vezes, criadas ou às vezes ou verdadeiras ou não, dos fantasmas do teatro. E isso é um encanto, traz as pessoas, vem. Acho que a Dona Eva já vive por aí, como um fantasma, junto com os zeladores, junto com quem trabalhou conosco durante muito tempo. Podemos dizer que o Teatro São Pedro é o templo da cultura, é o templo da educação, é o templo das artes, não é isso? É o templo, é um templo da cultura e da arte que aqui a gente faz todo dia. Vida longa ao Teatro São Pedro e vida longa ao João. Um abraço. Muito obrigado, gente. Vamos lá, vamos dar os parabéns a esse teatro aqui, maravilhoso.